com mais informação agora? Olha só, trânsito em meia pista. Atenção na ponte entre Aracaju e Barra dos Coqueiros. Como é que está a movimentação por lá? A Aline Aragão já adianta que a SMTT estava desde bem cedinho aí no local. A SMTT, Aline, ainda está aí. É com você nesse momento as informações, por favor. Oi, Tamires. Nós deixamos a SMTT no comecinho da ponte do lado de Aracaju. Eu tô me afastando um pouco porque tem uma nuvem de mosquito aqui. E a gente perdeu a conexão justamente quando a gente vinha mostrar esse percurso. Nós estamos agora exatamente sobre a ponte Construtor João Alves, no sentido Aracaju, Barra dos Coqueiros. E a gente já observa aí um trânsito com fluxo intenso nos dois sentidos. No comecinho da manhã, a gente tinha um fluxo mais intenso neste sentido, Aracaju, Barra. Já neste momento, a gente já tem um fluxo nos dois sentidos. E eu lembro, olha só, a gente tem toda essa sinalização aqui de meia pista com cones por conta da obra de troca das juntas de dilatação. Eu vou pedir para o Sérgio Ferreira mostrar o que, que é essa junta de dilatação, que a pessoa que está assistindo pode ficar na dúvida, querendo saber o que, que é. É isso aqui, ó. São essas emendas que a gente encontra em cima da ponte. É uma parte aí de aço revestido de borracha e é uma manutenção preventiva, Tamires. Isso é uma manutenção preventiva. Essa obra, ela deve durar cerca de 6 meses, é a previsão inicial. Está orçada em mais de 7 milhões de reais. E ela acontece nos dois sentidos, tá? A gente tem do início da ponte, saindo de Aracaju, até metade dela, no sentido da Barra dos Coqueiros, e no sentido oposto, a mesma coisa. A gente já tem essa informação que lá também, saindo da Barra até metade da ponte, a gente tem também essa divisão, essa sinalização em meia pista durante esse período, então, dessa obra, que, como eu reforcei, deve durar aí cerca de 6 meses. Portanto, condutores que passam por aqui precisam redobrar a atenção, precisam reduzir a velocidade, já que é uma obra que se faz necessária, uma obra importante, como eu disse, uma manutenção preventiva. E durante esse período, a gente falou da SMTT lá no comecinho em Aracaju, cuidando da parte de Aracaju, que é a SMTT de Aracaju, mas na extensão da ponte, que a gente sabe que dá início à rodovia SE100, já em Barra dos Coqueiros, a gente vai ter a presença da Polícia Militar por meio do Batalhão de Polícia Rodoviária Estadual. Então, serão diariamente aqui, a gente vai ter a presença de radares móveis. Então, assim, aqueles condutores precisam ficar atentos, reduzir a velocidade, já que terão pessoas trabalhando na pista. Então, para trazer mais segurança, a Polícia Militar estará com radares fiscalizando aí a velocidade daqueles mais apressadinhos. Por enquanto, o trânsito flui normalmente, trânsito intenso, mas não há nesse momento aqui, pelo menos neste ponto, nenhum congestionamento, nada de lentidão. O trânsito fluindo muito bem. A gente sabe que já na chegada de Aracaju, de quem vai da Barra para Aracaju, já no bairro industrial, no comecinho da manhã é comum ter uma retenção, é comum ter muitos veículos, né, congestionados por conta do horário de pique, mesmo por conta do horário do rush, mas ao longo do dia isso vai se desfazendo. Por hora, o trânsito fluindo normalmente aqui sobre a ponte Construtor João Alves. Cabe aí reforçar a atenção dos condutores, né, redução de velocidade e redobrar a atenção, isso que é importante nesse momento, Tamires. É isso mesmo, Aline, obrigada pelas informações. E que bom, né? Que bom que está funcionando aí a estratégia da meia pista. O trânsito está fluindo sem lentidão, como mostram as imagens aí do nosso repórter cinematográfico Sérgio Ferreira. A qualquer momento a equipe volta com outras informações ao vivo das ruas da nossa capital. Vamos